Olá, queridos inscritos do Tinta da Espiritualidade. Hoje, trago um conteúdo muito especial para vocês. Vamos embarcar em uma jornada espiritual única através de uma carta psicografada do renomado ator Charles Bronson. Conhecido por seus papéis marcantes em filmes de ação e faroeste, Bronson conquistou uma legião de fãs com sua presença imponente e seu talento inegável. Charles Bronson, nascido Charles Dennis Buschinski em 3 de novembro de 1921, em Ehrenfeld, Pensilvânia, nos Estados Unidos. Teve uma infância humilde e desafiadora. Filho de imigrantes lituanos, cresceu em uma família numerosa e enfrentou dificuldades financeiras desde cedo. Sua trajetória para o estrelato foi marcada por muito trabalho e perseverança. Durante a Segunda Guerra Mundial, Bronson serviu na Força Aérea dos Estados Unidos como artilheiro de cauda, um papel perigoso que lhe rendeu a Purple Heart uma medalha por ferimentos em combate. Após a guerra, Charles começou sua carreira no cinema, inicialmente com pequenos papéis. Aos poucos, ele conquistou espaço e notoriedade, tornando-se um dos atores mais reconhecidos de sua época. Sua habilidade de interpretar personagens fortes e silenciosos fez dele uma figura icônica em filmes como Sete Homens e um Destino em 1960, Os Doze Condenados de 1967 e a série Desejo de Matar, que começou em 1974. Seus papéis muitas vezes exploravam temas de justiça e vingança, ressoando profundamente com o público. Bronson faleceu em 30 de agosto de 2003, aos 81 anos, devido a complicações de pneumonia. Seu desencarne deixou um vazio no mundo do cinema, mas seu legado continua a inspirar muitos até hoje. Através desta carta psicografada, temos a oportunidade de ouvir suas reflexões e mensagem do plano espiritual. É uma chance única de conhecer um lado mais íntimo e espiritual de um homem que, por tantas vezes, foi a personificação da força e resiliência na tela grande. Preparem-se para uma experiência tocante e reveladora, que nos convida a refletir sobre a vida, o amor e o perdão. As palavras de Charles Bronson, transmitidas do além, oferecem uma perspectiva profunda sobre a existência e a importância das conexões humanas. Vamos juntos adentrar nessa mensagem tão importante e tentar encontrar inspiração para nossas próprias jornadas espirituais. Antes de nos aprofundarmos nas palavras tocantes desta carta psicografada, gostaria de fazer um pedido especial a todos vocês. Se desejarem, deixem seus nomes ou o nome de um ente querido nos comentários. Assim, podemos incluí-los em nosso grupo de oração, que se reúne todas as sextas-feiras às 18 horas em nosso centro. Nosso objetivo é oferecer o suporte espiritual necessário durante os momentos difíceis por meio de nossas preces e vibrações positivas direcionadas. Para aqueles que ainda não se inscreveram em nosso canal, convido-os a fazê-lo agora mesmo. Ao se inscreverem e deixarem um like em nossos vídeos, vocês nos ajudarão a continuar levando essas mensagens transformadoras para mais pessoas. Juntos, podemos espalhar a luz e o conhecimento que tanto nos orientam em nossa jornada terrena. Agora vamos à mensagem do nosso irmão. Queridos amigos e admiradores, hoje, venho através desta carta para compartilhar algumas reflexões e sentimentos do outro lado da vida. Primeiramente, gostaria de expressar minha profunda gratidão pelo carinho e admiração que muitos de vocês demonstraram por mim ao longo dos anos. Suas palavras e lembranças me tocaram profundamente e continuam a me inspirar neste novo estágio da minha existência. Na vida terrena, fui conhecido como Charles Bronson, um ator que frequentemente interpretou papéis de homens fortes e silenciosos, enfrentando desafios e adversidades. Através dos meus filmes, procurei retratar a luta pela justiça, a perseverança diante das dificuldades e a importância de defender o que é certo. No entanto, quero que saibam que, por trás das câmeras, eu era apenas um ser humano comum, com medos, esperanças e sonhos, como qualquer outra pessoa. Ao atravessar o véu da morte e entrar nesta nova dimensão, encontrei uma paz e uma compreensão que transcendem qualquer coisa que experimentei em vida. Aqui, a existência não é medida pelo sucesso ou pelo reconhecimento, mas pela profundidade das nossas conexões e pela pureza dos nossos sentimentos. Aprendi que cada interação, cada ato de bondade, cada momento de compaixão tem um impacto duradouro, ecoando através das dimensões. Desejo compartilhar com vocês algumas lições que aprendi desde a minha transição. Primeiramente, a importância do amor.
O amor é a força mais poderosa do universo, capaz de curar, transformar e elevar nossas almas. Ame profundamente, ame incondicionalmente, e permita que esse amor guie suas ações e decisões. O amor é a essência da nossa existência e a chave para a verdadeira felicidade. Outra lição valiosa é a importância do perdão. Perdoar é libertador, tanto para quem perdoa quanto para quem é perdoado. Guardar rancor e mágoa apenas aprisiona nossas almas, impedindo-nos de avançar e crescer. Liberte-se das amarras do passado, perdoe a si mesmo e aos outros, e abra-se para a paz e a serenidade que o perdão traz. A vida na Terra é uma jornada de aprendizado e crescimento. Cada desafio, cada dor e cada alegria são oportunidades para evoluir espiritualmente. Encarem os obstáculos como lições valiosas e saibam que vocês nunca estão sozinhos. Somos todos parte de uma grande rede de energia e amor, conectados por laços invisíveis que transcendem o tempo e o espaço. Gostaria de encorajar a todos a valorizar os momentos simples da vida. A beleza está nas pequenas coisas, no sorriso de um ente querido, no brilho do sol ao amanhecer, no som da chuva batendo na janela. Estejam presentes, apreciem cada momento e cultivem a gratidão por todas as bênçãos, grandes e pequenas. Finalmente, quero deixar uma mensagem de esperança. A vida continua além do que podemos ver e compreender. A morte não é o fim, mas um novo começo, uma transformação para um estado de ser mais elevado e pleno. Continuem a buscar a luz e a verdade em todas as coisas, e saibam que estou em paz, observando e torcendo por todos vocês. Fim da mensagem. A vida de Charles Bronson é um testemunho de resiliência, trabalho árduo e dedicação. Desde suas origens humildes até seu auge como um dos maiores astros de Hollywood, ele nunca deixou de lutar por seus sonhos e de se esforçar para ser o melhor em tudo o que fazia. Sua capacidade de superar obstáculos e de manter sua integridade e humildade em meio ao sucesso é uma inspiração para muitos. Charles Bronson não é apenas lembrado por seus papéis icônicos no cinema, mas também pela força de caráter e pela honestidade com que viveu sua vida. Seu legado é um tributo à determinação humana e ao poder do espírito de luta, e ele continua a ser uma figura querida e respeitada no mundo do entretenimento. Seus filmes permanecem como um testemunho de seu talento e de sua contribuição inestimável para a indústria cinematográfica, garantindo que sua memória perdure por muitas gerações. E vocês, meus queridos amigos, o que acharam dessa carta? Qual filme do Charles Bronson vocês mais gostam? Qual personagem dele mais te marcou? Deixe seu comentário e compartilhe sua opinião, pois ela é muito importante para nós. Obrigada por nos acompanhar até aqui. Se gostou do conteúdo, deixe seu like, inscreva-se no nosso canal e ative o sininho para receber nossos vídeos diariamente. Que Deus esteja com todos vocês e abençoe a todos que vocês amam. Até a próxima jornada espiritual.